俺の名前は天海乱太郎っす。ま、怪しいやつじゃないんで、よろしくっす。楽しみなんすよ。Oi, oi, gente, tudo bem? Aqui quem fala é o Lucas e hoje mais uma gameplay, dessa vez com o Rentaro. Gente, essa skin é muito bonita. Pra quem não sabe, eu sou uma Prisoner e de verdade, pra mim é uma das skins mais bonitas que ele tem, até porque o Prisoner é bem capenga de skin, né? Hoje eu também tô aqui com o Polaris, tá ali abaixado, fazendo pose. E bora pra primeira partida pra gente lacrar, humilhar. Já temos um Prisoner. Meu Deus, já temos um Prisoner. Ah, não. Prisoner, troca. Ah, Oh, cheira, partida. cheira. É, que fedor de bosta, de novo. Outra coisa, gente, vem do anime, é que eu gostei muito do Monokuma. Ele é tão fofinho. Nossa, eu amei. Asmei muito. A Doctor, coitada. Peguei o prisioner dela, peguei a máquina dela. Coitada, não tem um dia de paz. Vamos fazer a minha máquina. Deixa eu trocar de lado, porque esse é o meu ângulo. Bem pleno. Talvez a partida do prisioner, gente, seja mais parada, né? Até porque ele é um decoder. Não vai ter fortes emoções, tipo o Hunter caçando. Minha irmã é mais forte que você, bicho. É freira. Ai, tá em mim, puta. Choque na buceta. Nossa, ela blinkou pra me dar o primeiro hit. Realmente. Não sabe o que faz da vida. Vou ir pra ali, gente, que ali o loop é forte. Apesar que é uma freira. Pra ela me parar, ela fazer stop. Facinho, facinho. I use best time, I use best time. Meu Deus, eu hein? Ah, doctor. A Toy mandou mensagem, apareceu ela número 3. Eu fui olhar, número 3 é a Doctor. Ih, gente. A Doctor não aguentou igual eu, não, hein? Nossa, eu tô pedindo pra essa vagabunda sair de perto de mim. Eu fiz altos loops, girei esse mapa. Ela só me deu hit por causa daquele blink. Puta nojenta, não sabe usar. Não sabe caçar, não sabe usar gato. Aí tem que ficar usando porra de blink. Ó, as duas a gente salvar. Que duas? Você e a outra. Não, é porque eu. Aí eu vou deixar ela então, porque eu odeio. Eu odeio salvar cabalmente. Vai, filha, lacra. Ih, demorou muito. Acho que alguém ali vai cair, hein? Vamos ver, doutor. Deixa eu já terminar essa máquina aqui. Falta um pouquinho ali. Depois eu vou Preciso que a pra lá. Toy venha pra cá e a Doctor se cure. Follow me. É mais fácil. É mais fácil elas trazerem a feia pra mim. Né? Pra você segurar. É. Deixa eu terminar isso aqui. E aí vai ficar faltando só uma máquina. Então é a minha, tá Pronto. pra mim. Tá? Tá. Pra mim não, tá? Tá na minha Vai, vai, vai. Puta que pariu. Bicha, você prometeu. O quê, bicha? Prometeu Prime de. Eu falei, a máquina tá Prime, mas na verdade tá quase isso aqui, tava 80. Nossa, gente, bota o replay dele falando que tava Prime e eu confiando. Tá vendo? Às vezes o inimigo tá morando na sua casa. Mas, gente, salva alguém. Não, eu acho que eles vão esperar você estar em Prime. Mas já tá aí, povo volta. Pra mim não apareceu sua mensagem. Agora foi. Vai, filha, vai. Vai, vai, vai. Eu vou deletado, filho da puta. Nossa, eu tenho uma coisa que do nada eu aperto pro meu personagem gatinhar, gente. Que caralho. Vou ter que aumentar esses botão.
Nossa, puta. Follow me por quê, fia? Ela jogou gato. Acho que ela não vai sair daqui, não. Ela tá indo pra algum portão, não sei qual é. Deixa eu mandar um beware, mas não dá tempo de me salvar, não. Ó, eu voando. Agora você pode pôr a música do Voa, Voa. Voar, voar, subir, subir. Inclusive, gente, a gente achou que a nossa saga ia acabar no Hantaro e na Kirigiri. E olha o que eu ganhei ontem, girando apenas uma essência, hein? Sim, gente, ele veio. Gosto, gosto muito ainda. É a mais bonita. É a mais bonita mesmo. Preciso não ser chato. Eu também. Vou ir pra aquele ali. A gente é as pessoas que não podem ser achadas nessa partida. Exatamente. Porque a gente é lacre. Nightwatch. Tá vindo pra mim. É claro. É claro, né? Eu errei. Queria o quê? Brigadeiro? Sai daqui, seu vagabundo. Nossa, é um Nightwatch com a skin limitada. Ih, gente, tô achando que essa eu vou de raça pra Deus. Ele vai brincar? Não entendi o que ele quis fazer. Alguém entendeu? Ele saiu de você. Não, tipo, ao invés dele subir a escada, ele foi por baixo. Eu achei então, que ele ia brincar. Ele tá lá apontando agora. Não, ele tá voltando. Cuidado aí. Tá vindo pra cá. Tá subindo a escada aí. Tá indo você. Vem, filhona. Bicha, pois a hora que meu choque carregar, você se prepare, viu? Você vai ter sorte que não vai carregar a tempo. Me solta, macho. Tinha que ser machixinha, né? Minha irmã é mais forte que você, bicha. Você deu um choque no ar? Achei que ele tava perto. Só que aí você não fica aqui, né, bicha? Precisa terminar essa máquina. Bicha, aqui é o loop mais forte contra a Nightwatch. Você quer que eu vá pro aberto? Ui, quase, hein? Quase ele arranca meu couro. Voar, voar, subir. Nossa, então, tô levando a cara aqui. Agora você me fode, né? Voar, voar, subir. Olha a outra fazendo merda. Voar, voar, subir, subir. Vagabundo. É isso, gente. Fui pedir arraso pra Deus, mas arrasei. Ninguém pode falar o contrário. Porque eu segurei 4 máquinas, só que as mamães não deixaram nada primed pra mim. Voar, voar. Subir, subir. Agora se essas filhas da puta ficar enrolando... Eu vou dar report nessas desgraçadas. Puta que pariu, cara. Você é muito inútil. Nossa, vai se fuder. É porque tá travando. Não, deixa eu ver aqui embaixo. Esse mapa aqui eu sempre levo terror choque, gente. Ah, ai. Era fotógrafo. Nossa, eu achei que isso aqui era uma estátua. Eu acho que é um fotógrafo... Um acrobato. Tá por aqui. Que delícia. Nossa, ele tá em mim. Cuidado aí, que a foto já vai acabar. Uhum. Olha, ele me matou do lado dele.
Mentira que ele não me viu. Ele não me viu. Passou do meu lado. É o vampiro? É. Depois tenta vir pra mim aqui. Ai, vai me achar. Com amor e com carinho. Faz o Vuki Vuki. Nossa, jura, mercenário, que ele tá em você. Nem percebi que você tá levando hit à toa aí. Eu achei que você tava batendo a cabeça nas paredes aí. Você tá fazendo máquina, né? Vamos terminar uma máquina antes que ele tire foto. Que olha, tá triste a situação, viu? Ele já pode tirar. Tá, bem. Tô curando o mercenário. Vai, porra! Nossa, eu fiz uma coisa aqui. Eu vi. Que nem eu consegui. Salvou na foto, saiu e salvou ele. Eu salvei, só que aí ele tava na foto. Vai, bicha, vai, que eu tô aqui, vai. Que ódio. Vai se fuder, vai. Errou o tiro? Não, ele levantou o negócio pra me dar um tiro e eu atirei nele, pra me dar um hit. Bora terminar essas máquinas. Aqui eu vou terminar. Quatro duas. Máquinas ainda? Ah, não. Uhum. Que susto, bicho. Não, é porque eu já salvei, tô Caetano e tem quatro máquinas ainda. Vai terminar duas agora. Uma e duas. Boa sorte aí, mercenário. Falou. Fazer desse lado aqui, que ele tá ali. Olha, uma mendiguinha. Ó, oh, caçando pão. Dá uma arma. Puta que pariu. O que você pegou? Aquela merda daquele. Depois você dá um zoom pra você ver. Parece um pão mesmo. Um pão? É, a hora que você pegou, eu falei: pega um pão. Será que é bom ir lá pro canto? Não, não. Ele tá aqui. Gostou? Espelhado, tá cara. Né? Tá, me pegou e tá indo. Tá indo pra cadeira mesmo. Lindo, maravilhoso. Perfeito. Nossa, eu amei, viu? Gostou? O mercenário lacrou agora, o mercenário coordinator. Claro, né? Eu sou um pitel. Ele tem um ritmo muito grande, não dá pra fazer 360 nele. E é isso, gente. Vamos ficar sendo bonita, vai. Faz pose, popô. Que pose? De desespero, angústia, olha ali. Cai no chão. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir o vídeo e comenta aí qual nota vocês dão pra skin do Hantaro. E também já se inscreve no nosso canal, que amanhã vai sair a gameplay da Kirigiri. E em breve do Kokishi também. Um beijão e até o próximo vídeo.